Fala que não, velho! Tá na mão! Kit prata do álbum da Copa de 2022, senhoras e senhores! Vamos começar. Vamos juntos? Vamos juntos esse ano! Velho, eu nunca terminei nenhum álbum, tá? Mas esse ano eu vou terminar com vocês. E pra começar com chave de ouro foi esse kit prata. Eu achei ele bem legal, ele vem com o modelo capa dura, ele já vem com 80 pacotes de figurinha. E a gente vai abrir juntos. E como a gente já tem uma experiência em abrir pacotes de figurinha aqui, né? Vocês estão ligados que a gente... Eita, que eu fiz cagada! Ó, manos, eu tinha... feito toda a abertura do álbum aí nesse vídeo, né? Então, desse kit prata, nem vocês estão vendo aí. E também abri alguns packs. Mas, sem querer, eu fiz uma cagada aqui na gravação, eu dupliquei meu áudio e não dá pra arrumar. Então tá rolando essas cenas aí, pelo menos o vídeo tá aí. E é bom que eu vou deixar de maneira mais curta e mais sucinta algumas informações que eu achei bem legal, tá? Primeiro, que nesse processo de compra, procurando cupom de desconto na internet e com cashbacks também, a gente conseguiu pagar nesse álbum... R$339, tá? Ele é obviamente, né, por ser um pack mais caro, mas ele compensa porque o pacote de figurinha tá R$4 cada pacote e ele vem 80. Ou seja, só dessas 80 figurinhas aí, se minha conta aqui não tá errada, dá R$320 só de figurinhas, né? E aí ficaria 19 pelo álbum de capa dura, com os detalhes em prateado. A caixa é bem simples, tá? Ela é uma caixa não muito resistente, ela é uma caixa mais pra proteger o álbum e as figurinhas mesmo, apesar de ser bem bonita e bem trabalhada, ela é uma caixa bem simples. A diferença toda realmente tá na quantidade de figurinhas que você tem logo de cara e também na qualidade do álbum, né? Porque ele é o capa dura, que é um negócio pra quem quiser colecionar por mais tempo, e ele tem o detalhe prateado. Eu particularmente achei o prateado muito bonito, mas também tem a versão dourada, tá? Que também é muito bonito. Os dois álbuns são bem bonitos e tem a versão de capa mole, né? Eu acho que também tem uma versão bordô do capa dura também. Eu gostei muito de ter o prata, vai ser legal ter essa recordação nesse estilo bem legal. Enquanto eu fui fazendo esse unboxing aí, eu também fui comentando que eu queria muito dessa vez, eu acho que eu vou conseguir terminar esse álbum. Então o meu plano é a gente produzir aí alguns vídeos fazendo aqui, abrindo juntos, completando juntos. Eu vou fazer conteúdos também em outras redes, vou abrir algumas figurinhas em live, vou abrir algumas figurinhas nas redes sociais, né? Todo dia eu vou fazer uma gracinha aí com as figurinhas pra gente ir acompanhando juntos e pra no futuro a gente poder marcar uns encontrinhos, se trombar, trocar umas figurinhas, porque eu acho que vai ser fundamental. Eu vou tentar me limitar à compra de figurinhas somente o suficiente pra comprar o álbum e depois eu vou tentar completar ele apenas com trocas. Vamos ver se eu consigo, vai ser legal, tem um período longo ainda. Além do que, ele também vem todas umas instruções para ter o álbum virtual. Eu vou trazer a questão do álbum virtual aqui, talvez num outro vídeo, se vocês tiverem dúvida. Vocês sabem como funciona? Eu dei uma boa pesquisada aqui hoje à tarde e ele é bem complicadinho de mexer, tá? Mas eu vou trazer pra vocês aqui depois como funciona, porque já dá pra começar a completar bastante, dá pra ganhar pacote de figurinha de graça no virtual todo dia. Então tem um álbum virtual e tem um álbum físico, né? O físico é pra vida toda, mas o virtual é uma brincadeira bem legal, certo? Nesse vídeo também que eu caguei no áudio, eu já abri 10 pacotes de figurinhas, tá? Eu abri algumas boas figurinhas, eu já vou mostrar pra vocês aqui o que já tá completo. Mas, como eu perdi aquele vídeo, o áudio ficou simplesmente inaudível, ficou inassistível, né? O áudio ficou uma bosta. Então eu vou abrir mais 10 agora, tá? Vou abrir mais 10 pacotinhos aqui com vocês agora. Então vai ser 20 pacotinhos logo no dia da abertura do álbum, certo? E se você quiser que eu abra mais figurinha, taca o dedo nesse like aí, se inscreve no canal, comenta aí também. E se você já tá com o álbum, comenta aí, porque eu queria muito realmente marcar aí depois com o pessoal de São Paulo pra gente trocar umas figurinhas em algum lugar aí aberto em praça pública, certo? Vamos que vamos, senhores. Aqui, ó, já vou aqui liberar aqui a mãozita aqui embaixo, ó. Então agora vai ser quem sabe faz ao vivo. Dessa vez eu não fiz caquinha, né? Olha só que beleza, né? Vamos lá então, já vou separar aqui as figurinhas, vocês estão vendo? Ó, eu deixei meu café vazou, velho, que doideira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pacotes de figurinha. Vamos abrir juntos e vamos ver se minha sorte está um pouco melhor. Eu até tirei umas douradinhas lá. Eu tirei a parte de baixo da taça da Copa do Mundo. Eu tirei bastante jogador. Opa, eu já tô vendo um cromadinho aqui. Eu acho que no final das contas, velho, eu acho que vai valer a pena abrir mais 10 aqui, hein, mano. Porque, olha, já começamos muito bem aí. Temos o TG... Pô, preciso inverter minha câmera também, depois vou arrumar isso aí. Temos aí o Joel King. Olha aí o escudo da Holanda. Caraca, esse está bonito, hein? Bonita figurinha, escudo da Holanda. Temos aqui o Delight. Ah, eu acho que essa aqui é a minha primeira repetida, hein? Minha primeira repetida. E o Wuju. Deixa eu ver se essa carta aqui tem. Ó, essas cartas aqui, ó, eu vou até mostrar aqui pra vocês. Olha que legal. Sabe, eu tô cobrindo com o meu dedo aqui, mas vocês estão vendo que tem um código aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó, tem um codiguinho. As cartas croma, né, elas têm esse codiguinho aqui atrás. É um codiguinho de 12 dígitos e você pode resgatar, e cada cartinha croma dessa que você resgata lá no álbum digital, você ganha um pacote de figurinhas, né? E todo dia você tem 20% de chance de pegar uma croma extra quando você resgata alguma delas lá. Então é bem legal você guardar a parte de trás das cromas, tá? Pra você poder resgatar no álbum digital, tá bom? Fica essa dica aí também pra galera. Eu vou mostrar pra vocês aí, eu vou fazer um vídeo falando só sobre o álbum digital, até porque tem uma manha já pra liberar todas as figurinhas da Coca-Cola e tudo mais, né? Beleza, mais um caralho, pegou no meu café aqui, velho. Respeita o meu café aqui, ô, embalagem. Fechou. Temos Yacine Meriá. Opa, já tô vendo mais uma douradinha ali. Deixa eu separar as douradinhas. Caraca, eu acho que... Ô, vou falar pra vocês, hein, mano. Já deu bom isso aqui. Temos o Epaci. Temos o Alisson, meu terceiro brasileiro. Já vou mostrar o álbum pra vocês como tá. Temos a Costa Rica e o escudo dos Estados Unidos aí. Mais uma figurinha bem bonita, hein, mano? As cromas estão bem bonitas, velho. Nossa! Opa, que medo, que medo. Quase fiz caca, velho. Quase fiz caca. Porque essas figurinhas aqui do álbum, elas não têm... apesar desse papel aqui da embalagem ser bem sensível, né? Ser bem fácil de rasgar, é engraçado, porque... Como eu acostumei a abrir as figurinhas de Pokémon... Opa, que eu já vi uma croma bonita ali, senhores. Já vi uma croma bonita. Começamos aí com o Kyogo Furuhashi, do Japão. Tá lá. A seleção belga. Temos aí o Eriksen. Opa, veio de ponta cabeça. Temos o Carlos Rodrigues, do México. E temos o Asano. Oxi, eu vi um croma. Que doideira, que doideira. Tô doidão, tô doidão, tô doidão. Vamos pra próxima. Tô doidão, tô doidaço. Vamos pra próxima figurinha. Deixa eu... Opa, oples, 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 oples. Oples. Fechou. Deixa eu ver aqui desse lado. Matt Turner. Eu vou sempre colocando viradinhas pra vocês, né? Temos aí, da Alemanha, o Marc-André... O Ter Stegen, o goleiro Ter Stegen. Da França a gente tirou Tchouaméni, certo? Casper Dolberg. E Goretzka. Pô, tá bom, mano. Caraca, eu vou falar pra vocês que eu tô tirando pouquíssima repetida. Isso me dá uma animadaça, hein, mano? Uma animadaça. Mas que eu vou falar pra vocês que eu queria tirar um Neymarzinho daquele dourado, aquela raríssima. Tá sendo vendida a R$9.000, né, no Mercado Livre. Assim, o que é um absurdo, mas... Porque ainda não tem nada que justifique o valor, né, da carta. Tirando o fato dela ser rara. Mas a gente vai descobrir em breve aí, né? Eu creio que... Com o tempo, a valorização correta das cartinhas vai ser feita aí para os colecionadores, né? Já puxamos aqui logo de caso o Gudelch. Da Tunísia, a gente tem aí o Ben Mustafa. Temos a KSA, se não me engano, Arábia Saudita. É isso mesmo. É o Al-Faraj, o Salman Al-Faraj. Temos aí... Olha, um estádio! É meu primeiro estádio. Olha que bonito, velho. O Al-Janub Stadium. E aí o croata... Juranovic, mano. Bom demais, bom demais. Pô, pior que a sorte já se foi nos dois primeiros pacotinhos mesmo. Se eu tivesse aberto 14 pacotes, eu tava bem. Mas como eu... Ô, please, garoto. Já puxamos aí a seleção da França de 2018. Belíssima figurinha. Boa, boa figurinha, mano. Um bom croma. Temos aí o Neuer da Alemanha. Caraca, chama. Mais um estádio. Porra. Albagut Stadium. Irado. Tiramos o Andrea Zid... Como é que é? Zivkovic. E tiramos também o Johan Venegas aí, senhores. Mais umas boas figurinhas aí. Então, mano, deu bom. Falar pra vocês, deu bom. Tá dando bom os pacotinhos, tá dando bom os pacotinhos. Vamos abrir mais um aqui. Eu com muito medo. Eu tô sentindo, mano, até o final da semana aí, alguma figurinha eu vou rasgar, mano. Eu me conheço, a minha chance de fazer uma caca nisso aqui é tão grande. Cara, de novo eu tô tendo a sensação de estar vendo um crominha ali, mano. Mas não é... Ah, já entendi, mano. O cantinho da figurinha, dependendo de como a luz bate, ela dá uma cromadinha na figurinha normal. Mas tudo bem, mas é isso, ó. Temos aqui o Desceu Danfries. O Navas, tiramos o Navas aí. O Campbell. E aí temos da Austrália o Goodwin. E o Afenagan. De Gana, tá lá. Vamos pra próxima, aí tá acabando as 10 figurinhas. Até que foram, mano, foram boas 10 figurinhas, senhores. Eu estou feliz, eu estou feliz. Beleza. Temos aí o Camille Glick. Temos o Rodri. Piatek. Ramsey, do País de Gales. e o guardado. Vamos aí, faltam mais 2 pacotinhos. Ai, minha... Terminou de colar? Aí, caraca, a Giovana tá me dando uma força aqui, chat. Primeiro que eu colo tudo torto. Vocês são daqueles que colam tudo certinho? Eu colo tudo torto. Ela tá me dando uma força pra já colar mais certinho. E segundo, porque aí enquanto eu fui abrindo aqui, terminando, né? Tá lá, ó, Mazina. Estados Unidos aí temos o UEA. Olha quem tá lá. Ahmad Al-Redin. Confundi, mas tudo bem. Temos o Hwang da Coreia. E temos aí o Samuel Al-Najei. E agora o último pacotinho é nele, gente. É nesse aqui, ó. É nesse aqui que vai vir, velho. Mas uma figurinha... Olá, eu falei pra vocês. Ó. Eu nem abri e eu já vi que tem 2 douradinhas aqui, ó. Já tem 2 douradinhas, filho. Chama, caralho! Vamos que vamos, velho. Tá lá. Seleção italiana de 1938 dourada, certo? E atrás da seleção italiana... O Pickford veio aqui. E atrás dele tá lá, escudo do Japão. Bonitaça! Cara, esse aqui foi o pack dos escudos, mano. A gente tem muito escudo. Temos aqui o Stones e temos aqui o Larim, senhoras e senhores. É, manos, deu bom, deu bom. Foi uma boa sequência de figurinhas. Gostei, velho. Esse pack aqui deu muito mais sorte do que o outro, do que os outros 10. Mas vamos mostrar pra vocês. Ah, não tirei ninguém do Brasil, só. Ah, não, tirei o Alisson, né? Tirei o Alisson aqui. Pode parar que eu tirei o Alisson. É, deixa eu mostrar pra vocês agora o que a Gi já colou aqui, mais ou menos. Que a gente vai tendo uma noção. Ah, eu tô fazendo o controle por um aplicativo de celular, viu, manos? É, antigamente, a Gi... Assim, tinha várias coisas, né, que eu posso notar. Isso aqui? Ah, você vai fazer o controle. Quer o celular pra ir fazendo o controlinho? É fácil. Mas se você quiser mostrar, até... não, depois eu mostro pra eles porque eu vou ver se esse aplicativo é bom mesmo. Vai estar aqui, ó. Só você clicar e colocar uma de cada um. Aí se eu já tiver, aí você coloca 2. Eu acho que não repetiu. É, coisas que eu queria reparar. Primeiro de tudo, agora as figurinhas, elas estão separadas, né? Antigamente eu lembro quando era só número. Eu não sei se eu tô muito velho por isso. Mas tipo assim, era a figurinha da figurinha 0 até a figurinha 400 e pouco, 500 e pouco, 600 e pouco, né? Você tinha um númerozinho completo atrás. Agora você tem nas figurinhas o país, né? E o... Você tem o país e você tem o número, né? Do jogador. E pra mim ficou mais difícil de me organizar, tá? Por isso até que eu baixei o aplicativo. Eu preferia quando era sequencial, tá? Mas enfim, mas aí é só uma reclamação minha de velho, né? Velho chato que tem que reclamar de alguma coisa. Vamos lá, vamos pras figurinhas então. Ó, essa aqui é a página dos aplicativos, é bem legal, tá? Esse aqui é o aplicativo oficial da FIFA. Aí ele ensina aqui também o aplicativinho pra você fazer a sua própria figurinha, pra você mostrar que o álbum é seu. E ele também tem mais uma outra... paradinha aí, né? Beleza, manos. E aqui dá pra gente ter uma noçãozinha. Eu vou passar rapidinho aí. O Qatar já tem 2 jogadores. Aqui do Equador já temos 3 jogadores. Acho que tá dando pra ver geral aí. Aqui de Gana a gente tem... Opa! Não, de Senegal, perdão. Eu vi, eu falei Gana e eu olhei, eu vi que tava errado. É porque... Ah, o microfone tá tampando aqui a bandeira. Senegal a gente tem 1 jogador só. Na Holanda temos 3 jogadores e a equipe completa. Eu já achei aqui a equipe completa. Da Inglaterra, temos aí 2 figurinhas, peguei mais algumas agora, legal. Do Irã, não peguei ninguém do Irã ainda, que doideira, mano, que doideira. Estados Unidos nós temos aí uma figurinha. A gente tem do país de Gales, a gente tem 2 figurinhas. Da Argentina temos aí 2 figurinhas. Da Arábia Saudita, 2. Do México, a gente estava aqui com o Ted Mosby e a seleção, 2 figurinhas. Da Polônia, quem entendeu do Ted Mosby entendeu. Da Polônia a gente tem o escudo, né? O escudo dourado, bem legal também, bem bonito. Da França a gente tem aí mais uma figurinha só? Mas eu tirei algumas agora, né? Se não me engano eu tirei 2 figurinhas. Da Austrália tem mais uma. Da Dinamarca a gente tem 2. Da Tunísia nada. Olha só que doideira, né? Propagandinha show no meio do álbum. Da Espanha 2 figurinhas. Opa, acho que eu pulei aqui uma, beleza. Da Costa Rica, nada. Olha só, que beleza, que começo de álbum, né? Da Alemanha temos uma. Do Japão não temos nada. Ah, agora eu tirei, né? Tirei o escudo do Japão, inclusive. Da Bélgica tiramos algumas aí também. Temos 2 figurinhas. Canadá 2. É bem o começo, né? Aquele comecinho do álbum aí. Marrocos. Temos aqui da Croácia. A Croácia eu fui bem, mano. 1, 2, 3, 4, 5 figurinhas, sendo que uma é o time completo. Do Brasil agora temos a nossa terceira figurinha, né? Que é o Alisson. Da Sérvia, nada. Olha que doideira, né? Da Suíça temos uma. De Camarões temos 2. Portugal temos uma. Gana não temos nada. Uruguai temos uma. Coreia, a gente tem uma, eu acho que eu tirei mais uma, né? Eu tenho quase certeza que eu tirei mais uma. E aqui no final a gente tem algumas seleções, eu tirei algumas seleções, aqui ó, tiramos a Alemanha de 1990, tiramos a França, agora a gente tem a outra tiramos outra França, né? Então, tá lá. E esse álbum da Coca aqui tem um esqueminha no online que depois eu ensino vocês a preencher, certo, chat? É isso, é assim que a gente vai terminar o nosso primeiro conteúdinho. Como eu falei, eu vou sempre trazendo algumas atualizações sobre o álbum pra vocês e qualquer dia a gente marca de se trombar pra trocar figurinha. Fechado, manos? E depois, se vocês quiserem dica do aplicativo, eu vou testar primeiro. Se vocês quiserem do álbum online, manda aí nos comentários que eu vou trazer tudo pra vocês. Combinado? É isso, tamo junto, um beijo pra vocês, até a próxima e tchau.